Olá, Thaís Silva por aqui. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Por aqui você encontra diversas dicas de preparação para concursos públicos. E o vídeo de hoje é o último vídeo do ano. É um vídeo de agradecimento, é um vídeo de desejo, é um vídeo de perspectivas para o ano de 2023. Vamos lá? Então, pessoal, ontem foi meu vídeo de aniversário, né? E hoje, dia 30, já é o último vídeo do ano. Então, vocês sabem que aqui tem vídeo de segunda a sexta-feira, então nós não teremos vídeo amanhã. Então, como hoje é o último vídeo do ano, eu gostaria primeiramente de agradecer vocês. Eu tive um crescimento absurdo no YouTube. Eu nem imaginava que eu conseguiria chegar tão longe. E eu tenho certeza que eu ainda vou chegar muito mais longe. E isso graças a vocês que estão aqui me assistindo todos os dias. Então, gostaria de agradecer vocês pela oportunidade de entrar na vida de vocês, de entrar nos estudos, de impactar, muito parecido com o que eu falei ontem, mas eu gostaria de deixar registrada aqui realmente a minha gratidão por vocês estarem aqui, por vocês me prestigiarem com o tempinho de vocês, que eu sei que é muito corrido quando a gente é concurseiro. E aproveitando, né, a gente chega essa reta final, é final de ano, e a gente começa a pensar tudo que a gente fez durante o ano, pensar no ano seguinte, e eu gostaria de te propor um exercício de reflexão. Antes de você montar suas metas para 2023, antes de você pensar nas perspectivas de 2023, eu vou te fazer um convite. Eu gostaria que você pensasse em tudo que você fez em 2022, em especial voltado para os seus estudos para concurso público. Você tomou essa decisão esse ano? Você tomou a decisão no ano passado? Você está há mais tempo no mundo dos concursos? Eu gostaria que você avaliasse como é que foi o seu processo de estudo ao longo desse ano de 2022. O que é que você conseguiu fazer? O que é que você não conseguiu? O que é que você se propôs a melhorar e não melhorou? E aquilo que você consegue perceber que você teve evolução? O meu convite hoje é para você refletir, para você avaliar de fato o que foi que você conseguiu fazer de bom, de melhor e quais são aqueles pontos que ainda precisam melhorar. Porque só a partir daí você vai conseguir fazer uma melhor perspectiva, digamos assim, né? Você vai conseguir verificar, você vai conseguir avaliar de fato o que é que você vai colocar de meta no ano de 2023. E nada de meta genérica, né? É, quero ser um estudante melhor. Quero ser aprovado em concurso. Isso é genérico. O que é de fato? Quais são as ações, as atividades que você precisa fazer para alcançar a sua aprovação? O que é que você precisa mudar na sua rotina de estudos para você ser um estudante melhor? Então é isso que você precisa avaliar. Por isso que eu estou fazendo, né? Estou sugerindo você fazer esse exercício de reflexão no sentido de analisar. Nesse ano de 2022, quais foram os seus pontos positivos? Olha, pontos positivos é que eu consegui fazer um planejamento, eu consegui fazer um cronograma, eu consegui seguir. Ponto positivo é que eu consegui a assinatura ilimitada de um cursinho e agora eu tenho material. Ponto positivo é que agora eu já faço um número maior de questões. O ponto positivo agora é que eu faço uma produção de material menor, que eu não escrevo muito. Ponto negativo é que eu continuo não revisando. Ponto negativo é que eu não avalio os meus erros e eu não trabalho eles. Então você tem que colocar num papel, e a minha sugestão é que você coloque quais foram as coisas que você percebe que foram pontos positivos e quais foram pontos negativos dentro do seu processo de estudos. E o que é que isso de fato afetou ou não? Ah, eu sinto que se eu tivesse feito mais revisões, eu poderia ter assimilado melhor conhecimento, eu poderia ter acertado mais questões na prova. Se eu tivesse trabalhado a minha saúde mental, se eu tivesse feito uma terapia, ou se eu não tivesse abandonado a academia, talvez a minha mente não ficasse tão focada, talvez eu não me sentisse tão pressionado ou pressionada, e isso não impactasse
lá no dia da prova em que eu fiquei tremendo todo ou tremendo toda. Então, avalie esses pontos positivos e negativos, colocando no papel e a partir daí, trace as suas metas para 2023. Você quer estudar melhor? Você quer estudar de forma mais direcionada? Quer estudar com planejamento? Entendeu que você estuda, estuda, estuda e não sabe o que está estudando, o que está fazendo? Percebe que seu estudo ainda está muito desorganizado? Percebe que ainda precisa remodular para ter realmente um ritmo de estudos legal? Percebe que você não está ainda com tanta frequência, com a constância, que você estuda um dia, dois, não, que ainda está um pouco desorganizado? A partir do momento que você percebe as falhas de 2022, você consegue colocar metas reais para 2023. É lógico que é muito real você ser aprovado ou aprovado em concurso público em 2023. Mas para alcançar a cereja do bolo, tem toda uma preparação antes. E é nessa preparação que você precisa melhorar. É essa preparação que você precisa olhar com carinho e identificar as falhas. Porque todo mundo quer a cereja do bolo. Mas como é que você vai bater a massa do bolo, juntar os ingredientes, colocar dentro do forno, verificar se está crescendo? Aí você percebe que esqueceu o fermento, o bolo não vai crescer. Então, pode ser que tenha algum ponto dentro do seu processo de estudos que não esteja legal, que você esteja deixando de fazer ou que você não esteja fazendo da forma correta. O que é que vai acontecer? Vai impactar lá na hora da cereja, lá na hora que você for confeitar tudo bonitinho e colocar a cereja do bolo, que é a sua aprovação. Então eu tô usando essa analogia para você entender que não adianta só querer a aprovação se a gente não conseguir avaliar quais são os passos que nós estamos dando para alcançar essa aprovação. E é esse exercício que eu te convido a fazer hoje, ou às vezes até amanhã, escrever no papel aí o que foi legal, o que não foi, o que precisa melhorar, e a partir daí, traçar as suas metas reais, metas palpáveis, metas executáveis para o ano de 2023, para que assim você possa entrar de fato no ano com o pé direito, mais focado ou focada, determinado e determinada para conseguir a aprovação. E pensando muito nisso, eu sei que vocês já sabem, mas eu vou reforçar. Vocês sabem que eu tenho um curso online que é o Rumo ao Cargo dos Seus Sonhos. No Rumo ao Cargo dos Seus Sonhos, eu trago o método dos 4 estudos, que é o método que eu desenvolvi, que me fez ser aprovado nos meus concursos e que faz também os meus mentorandos serem aprovados. Eu fiz uma promoção de Black Friday e eu resolvi estender, ela tá rolando até hoje e ela vai ficar, ela vai vigorar até o dia 1º de janeiro. Por que eu decidi fazer isso? Eu pensei numa forma de dar um presente para vocês. Mas aí tinha Natal, tinha meu aniversário, tinha Ano Novo e eu falei, gente, quer saber, o meu presente é deixar essa promoção estendida aí pro pessoal. E aí eu resolvi gravar esse vídeo e falar disso justamente hoje. Porque eu sei que muita gente quer a virada na vida e acha que a virada de ano vai virar a vida, vai virar os hábitos, mas para a gente mudar os nossos hábitos, tem que ter ação. Então, uma ação é você adquirir o curso, você começar a ver as aulas. Não adianta adquirir o curso, tem que ver as aulas e colocar em prática. Você vai perceber que no curso as aulas são curtinhas, 15 minutinhos, 12 minutinhos, pra quê? Pra ali você anotar o que precisa, colocar em prática e você vai perceber melhoria no seu processo de estudos. Eu tô tendo feedbacks muito legais, eu tô tendo bons depoimentos do pessoal que comprou, que tá gostando, que conseguiu perceber já a diferença. E eu sei que se você colocar em prática, você também vai conseguir perceber diferença no seu processo de preparação. Então, uma forma de você conseguir melhorar esse processo de estudos, conseguir estudar de forma eficiente, de forma focada, com um método de estudos redondinho, é por meio do Rumo ao Cargo dos Seus Sonhos, que tá com valor promocional, tá com valor muito em conta, e quando eu falo em conta, tá em conta de verdade, para você conseguir adquirir, com pagamento em taxa única, com acesso a 12 meses de curso. O curso tá todo gravado para você assistir,
ainda tem tira dúvidas por meio do grupo do Telegram e eu ainda faço lives uma vez ao mês para poder auxiliar, tirar dúvida, trazer mais conteúdo para vocês conseguirem alavancar. Então, se você quer ter essa mudança no seu processo de estudos, se você de fato quer corrigir esses erros no seu processo de preparação para ser aprovado ou aprovado em 2023, conheça o Rumo ao Cargo dos Seus Sonhos, está aqui embaixo o link na descrição. Aproveite a promoção que vai até o dia 1º de janeiro. No dia 2, nós vamos fazer um reajuste de valor. Ainda assim, vai ficar muito barato, não se compara ao que tem dentro do curso, mas se você pode comprar na promoção, por que comprar mais caro, não é mesmo? Então, dê uma olhadinha aqui embaixo, clica no link, vai lá ver meu site, tem um pouquinho da minha história, tem um pouquinho também das minhas aprovações, tem depoimento de mentorando meu, de outros alunos, para você conhecer. No mais, eu desejo a você um excelente 2023, que seja o ano da vitória, que seja o ano da sua aprovação, que seja o ano da sua nomeação, que seja o ano da sua posse, que seja o ano da sua entrada em exercício no serviço público. Para você e sua família, um beijo enorme, muita saúde e muita paz para você conseguir executar todos os planos que você quer. Beijo da Thaís Silva, eu te vejo em 2023.